Fala galera, agora a gente já deu uma descansada aqui. O peixe já tá tranquilinho ali. Celso, vamos pedir uma instrução pro Profissa aqui pra vocês verem como que é. O sisteminha é totalmente diferente do que o pessoal tá acostumado. O sistema de carpa é outra pegada, né, Celso? Aqui, ó. Vamos lá, galera, vamos dar uma conferida aqui, ó. Chuveirinho. Chuveirinho tá aqui, ó. Vamos lá, Ó, a fundura. Aqui, ó. Ó, gente, ó. Chuvada correndo solta. Meio, mais ou menos. Olha lá. Aí, ó. Tá aqui, ó. Ó o trava-boia aqui, ó. Ah, tá ali, ó. Ah, então aqui, tá ali, ó. Ó. Trava-boia aqui. Então, essa boia sai daqui e vem. Deixa aqui. Ó, tem miçanga, tudo, né, ô Celso? Tudo. Ó. Trava-boia. Vem. Cara, que bacana. Até aqui, ó. Chegou aqui, a boia travou. É o limite. É o limite. Ah, então aí é o tamanho que fica, né? Do Essa é a fundura. fundura do chicote. Essa é a fundura. Cara, que legal. Show de bola, Celso, E cara. vamos lá. E vamos pra pegar mais próxima? Vamos pra mais uma? Mais outras? Bora. Show de bola, Celso. Parabéns, obrigado aí pela instrução. Você é o cara mesmo. Essa cai. Essa aqui é a sétima que eu pego aqui. Rapaz, show de bola, Celso. Parabéns como sempre. Valeu. Nóis. Valeu, é nóis.